Oi, gente. Hoje eu tô na competição dos ovos magrelos de novo. Deixa eu empurrar isso daqui, né? Porque é a competição dos ovos magrelos. Cresce isso daqui. Isso assim dentro. Isso não tá bom, não. Tem que descer do tamanho do céu. Vamos fazer assim, né? Porque aí fica melhor. Aí soltar os ovos, né? A competição dos ovos magrelos, né? Vocês lembram que eu gosto da competição dos ovos magrelos? Então vamos lá pro vídeo, né? Vou fazer a portinha aqui. Ó, tem uma jetpack. Deixa eu pegar essa jetpack aqui. Peguei. Abaixa um pouquinho o bloco. Pode ser desse tamanho assim. Aí tem que empurrar mais um pouco para o lado. Tampa aqui. Tampa aqui. Não. Aqui. Não. Quero pegar o bloco. Pronto, a competição dos ovos magrelos. Agora só é tampar em cima, né? Esse bloco gira. Esse daqui? É certamente. Tem que fazer mais pro lado. Aqui. Não, não é da areia. Empurra mais pro lado. Empurra mais pro lado. Aqui. Agora deixa abrir o portão. Eita, deixa mais pro lado aqui. Esse carro é muito doido. Eita, tem que fazer pra trás. Ó, vai ficar aí dentro. Vai soltando os ovos. Não, os ovos vão cair fora. Não, já é um. Não! Pera aí, deixa eu tirar o ovo daqui. Pronto, gente, tira o ovo aqui. Vamos abrir. Vai pra cima um pouquinho, né? Tá muito apertado pros ovos, né? Vamos subir um pouquinho, porque eu fiz muito baixo, né? Empurra. Empurra isso daqui também. Esse bloco tá me incomodando. Agora eu consigo andar. Esse bloco tá me incomodando. Eu fiz muito baixo mesmo. Sai pra lá. Foco. Sai pra lá. Aqui, porra. Tô muito rápido. O que aconteceu comigo que eu tô rápido? Nada, não. Como que eu vou sair com esses blocos aqui fechado? E como que o carro vai caber ali dentro? Eu já sei, eu vou deixar ele mais pequeno. Vamos lá, carro? Preparado? Ainda não tá preparado. Vai ter que tirar o portão daí. O portão tá aqui. Já tá aberto. Aqui tá aberto. Fecha. Tá aberto. Eu fui muito errado mesmo. O bloco tá pra baixo. Tirei. Eu tirei, meu Deus. Eu tirei aqui. Tampa. Tampa. Tampa aqui. Tampa, pá. Pegar meu carro. Tem que tampar desses lados, né? Pro ovo não cair fora, né? Tem que ser muito cuidadoso. Eu não consegui entrar no carro. O ovo tá caindo fora. Deixa eu explodir. Entra aqui dentro. Pelo amor de Deus. Consigo, carro. Me ajuda, por favor. Vamos pra frente. Mas pra trás um pouquinho.
tampa aqui. Pro ovo não cair fora. Tô soltando vários ovos. Assim o ovo não cai fora. Eu tô dentro da garagem secreta, onde eu tô soltando os ovos. Espere que o ovo não caia fora. Se acabou. Olha só o montão de ovo que veio aqui. Ah, joga fora isso daqui. Olha só o quanto de ovo aqui. Tem essas paredes aqui para os ovos caírem. Espero que não, que não explode. Tem mais ovo aqui? Ah, tem. Empurra esses ovos. Pelo amor de Deus, carro. Meu Deus, olha só o quanto de ovo. De ovos. Olha só o quanto, minha gente. Só estão dois girando. Os dois estão girando, estão rebolando. Ai, não explode. Eles estão tentando ir pra lá. Eu vou dar uma ajudinha para eles virem. Empurra. Pega esse daqui. Ai. Empurra. Ai. Oxe, eles caíram no void. Esses daqui estão bugados. Ai. Eles estão indo pra cá. Deixa eu dar uma ajudinha. Vamos pra lá. Vamos pra lá. É a competição dos ovos magrelos. Você tem que ir pra lá. Ah, ele ficou no void. Agora esses daqui vão pra cá. Oxi. Esses daqui vão pra cá. Pra cá. Aqui tem uma saída. Olha só o quanto de ovo aqui. De ovo aqui. A competição dos ovos magrelos. Ai. Pronto, gente. Eu vou usar minha caçamba aqui. Ai. Socorro. Deixa eu tirar meu negócio aqui. Agora tô comendo assim. Trenzinho de catoga. Volta aqui. Ah, joguei fogo. Gastei todo meu líquido, né? Ah! O trem deitou. Tá com a boca aberta. Ai! O trem tá andando. Oh! Trem, volta aqui. Oh! Trem tá dando problema. Ai! Ai, socorro! Ai, toma! Vou colocar monstros, cadê? O buraco é bem ali. Vamos lá, caçamba! Ai. Não cai não, caçamba. Porque eu vou te explodir. Vou colocar aqui. No. Tá subindo. Desce.
Desce, desce, desce. Não é pra subir não, meu filho. Não é pra subir. Isso, ele ficou travado aqui. Vamos colocar os bichos aqui. Ah, cai no buraco. Tá caindo. Aí, ele tá escalando. Não escala, cai. Aí, cai vocês. Oxi, estou em cima do outro. Ai, eles não tossem. Ele não se move. Ah, vou matar um. Matar vocês. Cadê o ruim? Isso aqui não mata. Isso, matou o Hangman. Ai, eu morri do nada. Aonde que eu tava? Aonde que eu tava? Ali. Pegar meu trem. Isso aqui é um carro, meu Deus. Isso não é um trem. Oh. Oh. Pegar meu cabeça. Não, não quero esse daqui, não. Não, você já foi. Queima. Acho que é por ali, né? Ah, não, não é por ali, não. É por aqui, meu filho. Não, não cai, não. Eita, pelato. Ele caiu. Ele tá caindo. Que é isso daqui? Ai, é muito perto. Morre logo. Vai, morre logo. Chega mais perto. Isso aqui não mata muito rápido. É isso daqui que mata ele. Vou colocar um. Não escala. Pelo amor de Deus. Não escala. Isso é complicado. Ai! Você está escalando. Não vale escalar. O Garnod. Ai! Ai! Onde que ele está? Eles estavam aqui. Aqui só tem areia. O Chaperuê. Oriwahã. Ele não explode ali. Ah! Ai. O Bradio é de pedra. Ele é de pedra. Ele cai em mim. Oh, ele não morre. O César do Paliquinho, ele não morre. Que da hora. Porque eu queria ser assim, não morrer. Ele está bem ali. Ele não morre mesmo. Palito não quebra. Morreu. Ele já morreu. Só 2 vezes. Ele morre mesmo assim. O Tanner ativado. Cadê o? Eu vou colocar o polveré. O polvereba, cadê? Não, não quero com esse cabo não. É ali, é ali. Vai, caçamba, por ali. Ah, não cai. Estou aqui. Tá. Deixa eu queimar esse carro aqui.
Ele é muito pouco. Como que eu vou matar esse daqui? Esse daqui são invertidos. Vou colocar o polvereba. Ai. Quase que ele me bate. Tira esse cano do toma aqui do chão. Eu vou ficar matando o tempo todo. Nossa, já morreu. Agora falta o banheiro. Pronto, gente. Já matei os tubarões. Vai. Agora o tubarão. Ele é 7 vezes. Não, espera. Tem que ser assim, ó. Não pode estampar isso daqui, não. Não, ele tá empurro. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6? Só 6 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não. 6. Ele morre 6 vezes. E o Hugwug? Quanto eles morrem? Ele morre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele morre 6 também. E quantos zumbi morre? 1. Ele morre uma vez. Nossa, que da hora, mano. Aonde que tu? Ah, tô no buraco negro. Buraco negrão. O travesseiro da perna. Ai, cai. Não cai, não. Toma a cólica. Acertei na minha perna. Pera aí. Pera aí, não. Olha o buraco negro. Não! Estou ali, meu Deus. Eles estão ali. Eles estão ali. Eles estão... Eu queimo isso daqui. Eu não medo mais. Socorro! Socorro! Matou o zumbi. Matou o zumbi. Matou o zumbi. Deixa eu matar. Matou. Isso. Já morreram. Eles morreram junto. Guatigua, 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 guatigua. Left ali, delicate. Ai, ai. Ai, ai. Socorro. Pera aí. Pronto, gente, voltei. Corre. Ai. Eu vou... Cadê? Vou pegar minha caçamba. Cadê a caçamba? Ai. Eu preciso ir à pressa. Cadê o polvereba? Cadê o polvereba? Cadê o polvereba? Ali o polvereba. Pega. Cadê? Cadê? Pega o povo. Ai, eu vou correr. Aqui. Ficar no Swift. Já sei que é o Swift. Isso daqui. O povo tá vindo. Pera, gente, voltei. O povo tá chegando. O povo tá perto. Vamos matar o povo. Oxe, quem jogou fumaça? Vou jogar. Aí.
Ele não morre, ele é invertido. Já morreu. Pega minha caçamba. Ele também me esqueceu aqui. Oh, ele tá exagerando. La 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 la. Amassou cigarra do tchabolã. Ah, para de ligar assim. Toma. Ele não morre. Morreu. Espero que tenha gostado. Inscreve no canal. E deixa seu like e compartilhe. Tchau, tchau, pessoal.